Eu acabei de fazer um estrago na Moncloa, mas um estrago muito grande. Pra quem gosta de chá, eu amo recomendar essa marca porque tem chá de tudo que é jeito, de tudo que é sabor. E é muito fofo porque eles têm tanto a lata, né, então fica maiorzinha, ou o pouch, que é o que eu geralmente compro pra mim. Mas tem muitos sabores. Cada uma das cores é uma família diferente de base. Me tira de perto de mim, por favor, porque eu tô na Saraiva e eu descobri que eles estão fazendo o Natal Livros das Cegas. E eu sempre amo essas coisas. Talvez eu compre um. Deixa eu ver os... Oh, esses são os preços. Deixa eu tirar depois. Eu provavelmente vou pegar um usando o presente de Natal da Sig. Ah! Vamos lá, gente, de um rápido unboxing, porque eu já tenho um plano pra essa noite. Então vamos lá. Primeiro começando com a sacola da Daiso, exceto presente. Mentira, a Daiso não tem nada de presente. É, eu não vou mostrar nada dos presentes de amigo secreto que eu comprei, por razões óbvias. Então, essa sacolinha aqui, que na verdade é a sacolinha do amigo secreto, mas whatever, é só a sacolinha pra eu tirar tudo de marca possível e imaginável. É, aqui temos... Então, isso daqui... É que eu faço gingerbread cookies, como vocês obviamente sabem. E daí eu vou colocar nesse plastiquinho pra poder entregar pras pessoas da fábrica. Esse vai ser um mimo. E eu achei esse cookie cutter de rena. Então, obviamente, eu comprei. Na Moncloa, onde eu fiz estrago, essa sacola desse tamanho foi por conta disso daqui. Que é o meu primeiro calendário de advento, de verdade, né? Então, aqui atrás você abre ele assim. E, tcharam, são 24... Calma aí, deixa eu colocar ele numa posição mais legal. São 24 chás diferentes, né? Então, ele vem aqui, você vai abrindo bonitinho até a véspera do Natal. É, obviamente, eu sei, gente, é a razão óbvia. A gente já tá no dia 19, por isso que tava em promoção. Porque esse daqui, ele custava R$176, se eu não estiver enganada, no preço original. E daí, eu meio que me recusei a comprar, porque né, são 24 saquinhos de chá. É, 24 doses de chá. Aí, baixou o preço pra R$99. Aí, eu achei um pouquinho mais aceitável. Então, eu comprei. Aí, então, temos aqui. E, provavelmente, eu vou abrir, então, até o dia 19. Já, pra gente poder ver que chás que eu tenho aqui dentro. E, depois, esses últimos dias, eu abro junto com vocês. Nos vlogmas. E, aqui dentro, que não é de presente. Esse aqui é presente. É o refil do meu evening maravilhoso, perfeito, incrível, que eu falei pra vocês num outro dia do Vlogmas. Então, esse daqui é o modo de preparo original dele. Pra fazer gelado, é só dobrar a quantidade de medidas de chá. Então, é isso, gente. Esse é o unboxing de hoje. E eu espero que meu amigo secreto goste das coisas que eu comprei pra ele. Ah, é verdade, eu esqueci. Na Daiso também eu comprei esse tapetinho gelado, que a Mia já está... deitada nele, porque eu coagi o gato a subir em cima, tá, gente? Não é livre, espontânea vontade, né, meu amor? Tá gostoso aí, meu amor? É porque como vai ficando muito quente, né, e os gatos são quentinhos, eu comprei, e esse é um tapetinho que conforme você aplica pressão, assim, ele fica meio geladinho, ele fica fresquinho, assim. Então, eu achei que elas iam gostar. Aí, eu comprei um só. Elas que lutem. Mas a minha aqui já tá confortavelmente no meu sofá. E também protege o sofá, né? O que é uma coisa boa. E pra encerrar os momentos do unboxing, esse é um unboxing nem um pouco esperado, porque eu achei estranho que, tipo, eu recebi um aviso que tinha um pacote lá embaixo, e minha mãe passou na expedição hoje. Então, eu recebi um pacote da Aninha. Gente, quando eu falo que a internet me deu as melhores pessoas, não é de brincadeira. Então, a Aninha me mandou algumas coisinhas, deixa eu desembalar aqui, porque, né, senão vai que vaza o endereço de alguém aqui. Minutinho. Consegui abrir a caixa decentemente. Então, olha, gente, que coisa mais linda. É da Aninha, então, como eu tinha dito. Ela tá me mandando de aniversário atrasado e o Natal. Essa menina é doida, eu não precisava. Aí, vamos ver. Ah, oh, que linda! E agora eu vou desembalar esse trem aqui, porque uma mão só vai ser impossível. Pronto, agora sim, agora eu posso abrir. Então, esse é o número 1, que ela falou que foi uma das primeiras peças, mas
Ela mandou mesmo assim, porque ela fez especialmente para mim, então. Meu Deus, vamos ver o que que temos aqui dentro. O pacotinho de gato, amo. E aqui dentro, calma aí. Ai, eu encostei no meu machucado. Ai, gente, que amorzinho. Tô com meu nome, oh, que bonito. Ah não, cara, tem uma bailarina aqui dentro. Oh, eu amei. Coisa mais linda. Então essa foi uma das primeiras peças que ela fez. E mesmo com bolhas está maravilhoso. E a peça 2 é uma peça mais recente, então que ela falou que já fez. Que ela já estava com maior. Não, não! 2 segunditos. Calma aí, deixa eu achar o começo, meio e fim desse trem. Calma aí, eu preciso da segunda mão. E 1 segundo chaveirinho com o nome das minhas crianças. Oh, Mia e Lola. E uma patinho. Gente, que amor! Eu tô no chão. Eu não esperava. Tanto é que quando eu vi a notificação, eu achei muito estranho. Eu falei, ah, deve ser alguma coisa do meu pai. Sei lá. Não sei. Mas olha que coisa mais linda. Tom das crianças e o meu. Ah! Gente, a Aninha começou a fazer, né, essas coisinhas de resina. Então, ela tá vendendo pelo Insta dela. Então, se vocês quiserem conhecer mais, eu vou deixar na tela, obviamente, o arroba. Mas é a Aninha. Que vocês, quer dizer, se vocês já me acompanham há mais tempo, vocês conhecem, obviamente, a Aninha. Que eu já fui na casa dela, a gente se conheceu na Bienal, uma loucura. Mas é isso. Oh, eu amei, amiga. Babies, eu não mostrei pra vocês a árvore. Já tem presentes. É o meu, por acaso. Olha que bonitinhos. Cheio de tesouros. E aqui em cima a estrela. Eu achei que ficou maravilhoso esses tesouros aqui. Que o papel é de glitter. É um inferno fazer o tesouro com ele. Mas ele fica lindíssimo, olha. Tem um aqui embaixo que é prata. Não fica um escândalo, gente? Olha isso, que lindo! E a gente usou também esse papel, que ele muda de cor, assim, é diferentão. E papel comum de origami. Então essa é a nossa árvore. Gente, eu juro que eu tento editar vídeo pra vocês, mas é isso. Ele tá ligado, mas a tela não tá ligada. São 1h20 da manhã já. Eu acabei de terminar de assar os cookies. Eu deveria assar mais, mas eu tô com uma bela de uma preguiça. O certo seria eu assar mais duas formas, mas eu não tô a fim. Então, eu vou só desligar esse computador e dormir. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é o dia 20. E eu não falei com vocês hoje. Basicamente, eu fui para a fábrica, né? Então, fui para o escritório. Geralmente, eu já não falo muito com vocês, né? Quando eu vou para o escritório. Mas hoje foi o meu último dia no escritório até o ano que vem. Então, a partir de amanhã eu fico só em home office. E eu consegui entregar os biscoitos. Eu fiquei fazendo até de madrugada, que eu contei para vocês. A maior, não, mentira, não foi a maior parte das pessoas. Algumas pessoas estavam lá no escritório para poder receber, as outras eu deixei em cima da mesa da galera. Então, algumas pessoas receberam diretamente, outras vão receber daqui a pouquinho. Vou amanhã, depois, semana que vem, sei lá. Então teve isso. Hoje teve a revelação do amigo secreto, que eu dormi no horário combinado, o que é ótimo. Mentira, não é ótimo. Mas eu cheguei do Pilates assim, destruída. E daí eu deitei só pra descansar um pouquinho. E a hora que eu vi eram 9 horas da noite.
Então, teve isso. De Amigo Secreto, eu ganhei, então, Teto para Dois, que é um livro que eu amo, gente, recomendo muitíssimo. Eu não fiz resenha no canal aqui, porque, né, eu tava afastada. Mas eu amo panfleto para um caramba. Eu já li em inglês ele e eu queria ele em português para poder reler e marcar e ter na estante. E também recebi, então, canetas coloridas que eu amo. Então, eu quero muito testá-las para ver como é que elas saem, que tipo de ponta elas são. Elas são bolígrafos, né? Tipo, muito esferográficas. Mas eu quero ver, tipo, se elas são ponta fina, se não são e etc e tal. Elas são ponto 1.0. Mas, de qualquer maneira, eu quero ver como é que elas se saem do papel. Eu tô pensando muito seriamente em voltar a fazer planner o ano que vem. E, assim, eu não sei se eu vou ficar no fi se eu vou fazer o físico ou se eu vou fazer só o digital. Esse ano eu fiz bastante coisa de planner digital, mas, assim, nunca mantive 100%, né? Então também tem isso. Amanhã é fechamento para mim, então eu vou ter bastante coisa para fazer. Hoje eu não tentei ligar o computador para poder editar o vídeo do vlog, mas anterior a esse. Quer dizer, aliás, dois vlogmas para trás. Nossa, tá um absurdo isso. Porque eu dormi. Mas amanhã eu quero ver se eu ligo o computador enquanto eu tô fazendo fechamento, porque tem algumas coisas que eu faço de fechamento que o processamento dos dados demora bastante. Então, provavelmente eu vou tentar fazer isso. Não, chefe, eu não faço isso sempre. Se você estiver assistindo por algum motivo a ser descoberto pela ciência. Mas é isso, então. Provavelmente eu mexa com isso amanhã. Amanhã também é a última aula de Pilates do ano. E quinta é o último dia dessa semana. Então, sexta-feira eu estou de folga do trabalho e já marquei mil coisas para poder ficar pronta para o Natal. Então, já marquei pé, que eu preciso fazer, já marquei sobrancelha, que é bom, né? Dar um jeitinho na sobrancelha. E marquei. Que mais que eu marquei? Nem lembro. Mas é isso. Bom dia, pessoas! Bem-vindos ao dia 21 do Vlogmas. A Lola tá gritando aqui embaixo. Eu já tô trabalhando. Na verdade, já. Tá bom, já é hora do almoço. Eu preciso descer. Minha mãe acabou de chamar pra gente almoçar. A Lua sai gritando aqui embaixo. Eu estou terminando de editar o Vlogmas dia 5. Meu Deus, que eu tô atrasadíssima. E estou também fazendo meu fechamento. Então, essa é a parte boa, que eu já estou com as coisas relativamente adiantadas. Então, muito bom. O editor de vídeo tá no momento travado, eu acho. Não sei. No momento ele não me ama, mas tudo bem, a gente entende, não tem problema com isso. Mas eu não sei em que onde eu vou conseguir chegar. Ah, não, já tá aqui, tá bom, beleza. Então é isso, eu tô terminando, faltam só bem pouquinhas coisas. E eu já consigo liberar esse vídeo pra vocês. Então, eu vou liberar o dia 5 hoje, o quinto episódio hoje, o sexto episódio amanhã. E, se eu não me engano, esse que a gente tá hoje é o sétimo episódio. Olá, pessoas! Acabou o dia. A gente foi no shopping, eu e minhas amigas da empresa, por mais que hoje eu estava aqui, né? Mas como eu moro perto do shopping e a Kate precisava me entregar o meu presente de Natal, minha lembrancinha de Natal, né? Eu acabei indo no shopping então encontrar elas e fiquei lá até agora. São tipo quase 10 horas da noite. A gente passou na Saraiva, eu mostrei pra vocês o livro que eu peguei, né? Tipo, o blurbzinho, sabe? E é este daqui. Então chama Acerto de Contas. Então, interessante. E vamos ver. Fiquei assim, tentada por conta do blurbzinho. E a minha amiga também comprou um desses, que era. Eu não vou lembrar o número, mas eu acho que era o número 8. Não, ou o número 2. Não lembro qual que era. E ela também pegou. E o livro que ela pegou era Viúva de Ferro. Eu fiquei com certo ódio, porque eu tinha pensado da gente pegar o mesmo para poder fazer leitura juntas. Mas
O que ela pegou era muito, tipo. É, como é que chama? Muito simples, assim, o blurb. Era tipo, ah, uma mulher. Como é que era? Uma mulher que. Ai, não lembro agora, mas assim, era tipo muito. Ah, é uma distopia e a mulher faz uma coisa e. Só que ela gera uma revolução. E daí eu fiquei tipo. Parece muito Infinity Quartz. Aí ela. E foi muito engraçado, porque minha amiga falou assim: mano, se isso daqui for Jogos Vorazes, eu vou ficar muito brava, porque eu já tenho Jogos Vorazes. Aí a gente chamou a vendedora. Aí ela virou pra vendedora e falou assim: você sabe quais são todos os livros aqui dos números? A mulher sabe? Sei. Ela. Não me fala qual é o livro, mas me fala que não é Jogos Vorazes. Aí a mulher: não, não, é um lançamento desse ano e tal. Aí eu fiquei assim. Pode ser Infinity Quartz. Aí a moça, oi, eu falei, Quartz do Infinito. Ela, não, não é também esse. Eu fiquei tipo, mas eu não sei então que livro que é. Aí acabou que ela abriu e é Viúva de Ferro. E eu não saberia, porque eu não sei a premissa de Viúva de Ferro. Aí eu virei pra minha amiga e falei, nossa, essa autora é muito legal. Então, tipo, como pessoa. Não sei como realmente, tipo, né, escrita. Mas a autora em si é muito legal. Aí a gente ficou andando, porque tava todo mundo comprando presente de amigos secretos das famílias, ou presente de Natal. Eu aproveitei e comprei chocolate, porque a gente vai colocar nos enfeites da árvore, então a gente vai complementar com mais coisas a árvore. E eu comprei o presente pro meu pai, e foi isso, e a gente jantou. Eu esqueci completamente que eu tinha Pilates, eu fui lembrar, tipo, quando a gente tava parada no Starbucks, aí eu lembrei que eu tinha Pilates. Mas isso já eram 8 horas da noite. Era uma vez. Então é isso. O blurbzinho que eu peguei, eu mostrei pra vocês. Mas eu vou ler ele aqui. Porque eu fiquei com o pacote. O meu é o número 10. E daí a frase principal é de quem é a culpa? Quem vai pagar? E o blurb é: um trio de amigas decidem se vingar de um homem conhecido em comum. Após elaborarem um plano perfeito, o homem é encontrado morto e elas não sabem de quem é a culpa. Todas gostariam de destruí-lo, mas no fim, qual delas tem o sangue nas mãos? Então, fiquei bem interessada por conta disso e não sei se me arrependi, porque essa capa não me chama absolutamente nada a atenção. Mas tudo bem, vamos ler pela premissa e não pela capa, não é mesmo? Eu terminei de editar o vídeo, né, durante a tarde, o vídeo da semana passada. E daí eu terminei de editar, subi o vídeo no YouTube. Aí eu descobri que eu tinha esquecido de pôr um vídeo no meio do caminho. Aí eu fiquei, tipo, triste. Aí deletei o vídeo, refiz a edição e subi de novo. E daí eu vou ver se eu libero agora pra vocês. Amanhã. Ah, que ótimo! O meu computador tá dando tela azul toda hora, então é isso, deu tela azul pela 90ª vez. Então, eu vou ver se amanhã eu edito o vídeo do final de semana passado. E daí eu subo também pra vocês amanhã. E daí fica o vídeo dessa semana. Só que como essa semana eu mais trabalhei do que qualquer coisa, então muito provavelmente vai ser um vídeo só. Até tipo o Natal. Porque o Natal já está aí, gente. O Natal é sábado. Hoje é quinta. Mentira, hoje é quarta. Amanhã é quinta. E depois sexta-feira eu não trabalho. Então sexta-feira eu vou ficar off. E sábado e domingo. Daí sábado é o último dia do Vlogmas. Eu vou aproveitar. Eu vou fazer o quê? Vou fazer o seguinte. Eu vou abrir o meu calendário do advento de chás. Então, vamos lá. Deixa eu virar a câmera, calma aí. Então vamos lá. Esse é o calendário do advento. Eu não abri nenhum, porque eu queria abrir junto com vocês. Então vamos lá. No dia 1, a gente tem o Hometown. No dia 2, a make é fácil de abrir, gente. Facilita a vez da blogueirinha. A gente tem o Spice Chai. No dia 3, a gente tem Blind Date. Parece ser bom. No dia 4,
Caramba, eu tô rasgando o trem inteiro agora. Tem o Berlim, que eu nunca tomei. Eu tô gostando porque, assim, nenhum desses eu já tomei. Então, são todas descobertas, assim. No dia 5... Evening, que eu amo, que eu comprei o refil. No dia 6. Temos vira-lata. Ah, esse daqui eu acho que era de uma edição especial que eles fizeram, muito fofinha. Que eu queria ter comprado, eu não comprei. Que os lucros iam pra instituições de cachorros. Oh, Jesus. Ah, esse eu rasguei feio. Meu Deus. Eu acho que eu vou pôr no tripé, gente, vocês. Bourbon Vanilla, que é também muito gostoso, muito cheiroso esse chá. 8. Ai, droga, rasguei também a parte. Serenity. Parece que é bom. 9. Oh, caramba. Rouge, que também é muito gostoso. 10. Que é Match Fruits. Também não conheço. 11. Ups, rasguei também. Crush. 12. Cashmere. 13. Ui. Perfection. 14. Oh, Jesus Cristo. Marroco Mint, eu amo isso daqui. 15. Toronto Nights, outro favorito. Favoritíssimo esse. Eu amo Toronto Nights. 16. Ups. True Magic. Parece muito bom. 17. Adorable. 18. Ai, droga. Rasguei tudo. Belgian Caramel. Isso deve ser bom também. 19. Good Feelings, também é muito gostosinho esse. 20. Yellowish. Deve ser bom também. E o 21, hoje é dia 21, né? Hoje é solstício de verão. 21. Felicidade. Então, interessante. Os meus favoritos, os que eu já tomei, né, na verdade. Não, Perfection eu nunca tomei. Marocco Mint, maravilhoso. Toronto Nights. O Good Feelings. O Rouge eu já tomei, que tá aqui pra trás. Rouge eu já tomei. O Evening, que é um dos meus favoritos da vida. Eu acho que é isso. Cashmere não. Crush não, Serenity não. Ah, e o Bourbon Vanilla, que eu também tenho. Eu já tomei e eu tenho.
De resto, eu não tomei. Estou muito interessada neste daqui, True Magic. Estou muito interessada neste daqui, Belgian Caramel. E estou muito interessada nesse Cashmere. Ele tem muito potencial para ser muito gostoso. Olha o estado da minha bichinha, gente. O sono da criança. Esse é aquela coisinha gelada que eu mostrei pra vocês. Eu comprei na Daiso. Aí eu pus aqui na cadeira do meu lado. Ela tá dormindo aqui, fazendo companhia pra mim. Nenó! Coisa linda. Mais um vídeo subindo, que é o vídeo do final de semana, e finalmente eu estou atualizada com as edições de vlogmas. Oi, gente, tudo bem com vocês? Nossa, tá bem pelado, né? Mas vai ficar assim mesmo. Terminei minha quinta, quintou, que é igual a sextou essa semana, porque a gente não vai mais trabalhar, né? Amanhã a gente tá de folga, dada pela empresa, graças aos céus, porque a gente merece muito. Trabalhei até umas 5h20, acho que era. 5h15. Meu chefe não vai ficar feliz com isso, mas ele não precisa saber disso. Semana que vem eu vou tirar todas as minhas horas de banco e vai ficar tudo certo. Basicamente, estou indo no mercado, então comprar, como chama aquilo, melado de cana, para poder fazer mais uma receita de gingerbread. Sobrou um pouquinho do gingerbread que eu fiz para levar para a fábrica, mas eu vou fazer mais uma receita. Deixa eu liberar a cancela. Foi. Foi, não foi, não foi, não foi. Calma aí. Meu filho, hello. Aí, foi, agora foi. O que eu tava falando? Eu vou fazer mais uma receita de gingerbread, porque sobrou até um pouco da que eu fiz pra fábrica, porque eu não assei ela inteira, né? Eu fiz de madrugada, como vocês puderam ver. Mas como os biscoitos que eu faço em casa são maiores do que eu fiz para a galera da fábrica, em geral, eu preciso de mais massa. E no nosso Natal este ano virão, acho que dá 14 pessoas. Mais ou menos 14, 14, 4, 4, 7, 4, 4 é a gente. 8 é a minha tia. Mais 3, mais 2, mais 13, 14. Acho que deu 14. 14 pessoas. Vai ser o Natal esse ano. Nem todos que vieram no ano passado vão comparecer este ano, então teve isso. E então eu tenho que fazer mais gingerbread. E eu gosto que sobre massa, porque sobrar massa nunca é perdido de gingerbread, porque o máximo que vai acontecer é eu congelar a bendita da massa e fazer em janeiro, enquanto eu ainda tô na vibe do espírito natalino. Então é isso. Vamos, assim seguimos a vida. E